Fala galera do Garagem RJ, beleza? Tô aqui na Lealto Fiat, loja parceira do canal. Tô aqui dentro do Cronos. Esse aqui é um Cronos versão S Design. Carro aí bem bacana, galera. Conta aí com ar digital. Carro aí conta com câmbio manual. Tem aqui o botão do farol de milha. Farol de neblina, dianteiro, né? Travamento, parte do adentro, três séries de ar-condicionado, multimídia. Parte do painel do carro. Bem bacana. O volante dele não é revestido em couro. Porém, ele tem aqui os botões do comando aqui do computador de bordo. Tem aqui como você atender, desligar um telefone. Parte do painel com o computador de bordo no meio. Parte aqui de velocidade do carro analógico, rotação do motor analógico. E aqui, medidor de combustível e medidor de temperatura do motor. O carro aqui na porta tem acabamento em plástico. Aqui é maçaneta em plástico. Quatro vidros elétricos. Travamento do vidro traseiro. Parte aqui de ajuste do retrovisor. Motorista, do carona. E aqui você faz os ajustes. Parte aqui do seta. Tem aqui um porta-objetos. Aqui é a parte do limpador de para-brisa. E é isso. Tá visto a parte do painel do carro. O pessoal já conhece. Não tem muito o que falar. Parte dos bancos. Os bancos são em tecido. Encosto de cabeça. Bancos traseiros. Com três encostos de cabeça. Isofix. Teto do carro preto. Parte ali de iluminação traseira. Os puxadores. Tem aqui o espelho em retrovisor. Aqui também. Parte da iluminação do carro. Achei engraçado essa parte aqui da iluminação, galera. Ela é fumê. Vocês identificarem, tá vendo? Na filmagem, ela é fumê. É a primeira vez que vejo. Aqui é a parte quando tá com as portas abertas. Aqui direto, bem bonito o acabamento, teto do carro preto, câmbio manual, ele tem aqui uma tomada 12 volts, um porta-objetos, botar um celular, freio de mão manual, e aqui uma entrada USB junto com um porta-copos aqui, porta-garrafas, aqui tem dois porta-copos, um porta-objetos, entrada USB, entrada auxiliar. Porta-luvas bem amplo, cai direto. É isso aí, vou mostrar o carro agora por fora para vocês. Aqui tem saída de som, tem aqui um porta-objetos. Vou mostrar aqui a parte de trás dele primeiro, antes de mostrar por fora. Esse carro aqui, ele é 2020, letra L. Aqui a parte de trás do carro, ele tem aqui a parte aqui de apoiar o braço, é em plástico, aqui tudo plástico, só na do motorista ali que você tem o tecido. Aqui ó, maçaneta em plástico, saída de som. O carro tá regulado pra mim. E olha o espaço, galera, tá com espaço excelente, muito espaçoso ali, como eu falei. Aqui o espaço para você passar de um banco para o outro é bom. Não atrapalha nada. Bem tranquilo. Parte aí do painel do carro. Bem bacana o Cronos. Carro espaçoso, confortável. Bom para família, bom para quem usa o carro para trabalho. Eu tô aqui, galera, ó, sentado aqui na parte de trás do carro. E o carro aqui tem um espaço bom para cabeça. Eu tô confortável aqui dentro. E um ótimo espaço aqui para as pernas, tá? Vou mostrar o carro por fora agora. Esse carro aqui, ele tá na faixa dos 70 mil reais. Aqui é a parte de trás dele, ó. Lanternas em LED. Aqui, ó. Cronos, Lealto Fiat, que é a loja parceira do canal. Ele tem seu aerofólio pintado em black piano. Muito bonito. Ele dá um aspecto legal no carro. A logo da Fiat é pintada na cor preta. Aqui embaixo tem as luzes de placa.
Ele tem sensor de estacionamento. As rodas são pintadas na cor. É um grafite acetinado. Elas são foscas. Bem bonitos. Pneu Pirelli. Perfil 185 60 aro 15. Esse carro é aro 15. Ele tem aqui a parte aqui de abertura do tanque. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Parte de trás do carro. Bem legal. Parte da porta do carona. O banco do carona só tem regulagem do encosto. E é isso aí. Tá visto aí o carro? A manopla do câmbio aqui, ó. Tem essa capinha aqui em couro. Esse carro aqui, ele ainda tem a grade antiga da Fiat, que tem esse símbolo aqui. Os novos Cronos, eles não tem mais essa grade com aquele logo antigo, né? Porém, por essa versão CS Design, ele é escurecido, tá? Só para reforçar, esse carro aí tá no valor de 70 mil reais. Esse aqui já tá vendido. E se você vier através do canal Garagem RJ, procurar o vendedor, parceiro aqui do canal, vou estar botando o nome dele na descrição do vídeo, vocês vão ter um preço melhor, tá, galera? Em toda linha Fiat, tem ali um outro Cronos, um vermelho. Vou estar mostrando pra vocês também. A parte da dianteira do carro, que é esse design. Parte aqui do consumo do carro, 12,5 km por litro na cidade, 14,7 na estrada, 8,9 no etanol na cidade e 10,4 na estrada. Motor 1,3, câmbio de 5 velocidades manual. Bem legal, galera. Parte aqui da dianteira do carro, ele tem farol de neblina, farol máscara negra. E ele tem aqui, ó, a logo antiga da Fiat, só que escurecida. E dá um ar bem bacana no carro. Tá mostrando o porta-malas dele pra vocês. Deixa eu abrir aqui o porta-malas. E o capô dele. O capô dele é aqui embaixo, naquela alavanca amarela ali. Ali você abre o capô. E vou abrir o porta-malas dele. Galera, esse carro aqui conta com regulagem de altura. Aqui, ó. Você baixou ali, aí você baixou aqui essa alavanca, ó. Altura, somente altura. Deixa eu mostrar agora o carro por fora. Aqui, galera, tá a parte que abre o capô do carro. Essa alavanca aqui, ó, fica aqui. Aqui tá a parte do líquido de arrefecimento, a bateria, a parte do líquido de para-brisa, motor Firefly, bem bacana aí, motor 1,3. É isso aí, galera. O carro não tem manta acústica, vocês podem ver aqui, ó. O carro é fabricado. Esse aqui tá escrito Indústria Argentina. Esse carro aqui é feito na Argentina, galera, na fábrica de Córdoba. É isso aí. Tá visto aí o Fiat Cronos. Espero que vocês tenham gostado do carro. Bem bonito essa versão S-Design. Galera, vou mostrar aqui pra vocês o porta-malas desse carro. Pra abrir ele, é aqui do lado. Esse botão aqui. Você pressiona ele e o porta-malas abre. O porta-malas tem um acabamento aqui em veludo. Bem bonito. É um porta-malas bem amplo. Tem aqui, ó, um espaço na lateral, muito bom. Aqui também tem um espaço, ó. Parte aí, ele só não tem acabamento em cima, mas ao redor dele todinho, atrás ele é muito bem acabado. Tem o step do carro do tipo temporário. É um pneu, deixa eu ver qual é o pneu dele. É um aro 15, é o mesmo aro que vai no carro. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal. Tá aí o Fiat Cronos, versão S-Design, galera. Muito legal. E esse aqui é um vermelho, ó. Esse aqui também é 2020. Letra L. Esse daqui é um automático. Câmbio de 6 velocidades. A roda já é maior. Esse daqui é uma roda
aro 17. Esse daqui é um HGT, carro bem bonito. É um pneu 205, 45, aro 17. Ele também tem a logo da Fiat escurecida. E o motor desse daqui é um 1.8, 16 válvulas automático, câmbio de 6 velocidades. O consumo dele já cai, né, galera? Olha aí, na gasolina 9.8, na estrada, na gasolina 13.2, no etanol 6.7, na estrada 9.3. O carro aí bem bacana, vou mostrar um pouco dele por dentro pra vocês. Esse tem chave preferencial, sistema keyless. Por dentro os bancos já muda. Ele tem apoio de braço, câmbio automático. Já ganha ali a tecla ASR, que é o controle de tração e estabilidade. Já ganha mais funções no volante, como piloto automático. Bem bacana. Parte aí do banco traseiro do carro. Bem legal. Esse daqui também tem o aerofólio Black Piano. E aqui eu vou mostrar o motor dele pra vocês, que esse daqui é um motor 1.8. Vou mostrar pra vocês. Aí a parte do painel dele. Painel com computador de bordo digital maior. Bem bacana. E aqui tá o motor dele, ó. Esse daqui é um motor e-torque, Evo. Ele também não tem a manta acústica, mas é um motor maior, né? E é isso aí. Tá visto aí? Espero que vocês gostem do vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal. Tá visto aí. Dois Fiat Cronos. Valeu, galera. Deixa o like. Rumo aos 10 mil inscritos. Bora!